Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Esse local aqui é pancada, estou retornando aqui pra vocês, tá? E por falar em pancada, Pessoal, é o seguinte, vou dizer uma coisa que aconteceu hoje à tarde, tá? Tá aqui no meu coração, certo? Hoje eu saí ali na calçada de casa pra estar fumando um cigarro e logo uns 70 metros ao lado tinha uns garotos lá brincando, tá? Quando eles me viram falando, cara, olha lá o Opa Opa, vamos pedir autógrafo pra ele. Meu, vocês não têm noção o carinho que eu sinto sobre essas coisas, correto? Eu acenei pra eles assim, ó, entrei pra casa, então agradeço o carinho de todos vocês. Quando eu coloco chat aí, ó, tá, agradeço o carinho de todos vocês mesmo que estão fortalecendo, que estão correndo junto com Memória Sobrenatural, que assistem os vídeos aí, que compartilham, pra esse canal tá crescendo sempre mais, certo? Estou aqui no local pra filmar isso pra vocês, mais uma vez trazendo um vestido aqui. Vou estar entrando aí e vendo... Cara do céu! Minha nossa! Cara do céu, cê é louco, pessoal! Cara, minha nossa, mano! Cara, cê é louco! Cara, vocês viram isso, mano? Vocês têm noção do que eu acabei de ver ali agora? Eu peço licença aqui do local, correto? Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal! Minha nossa, cara do céu! Cara do céu, cê é louco! Dá uma olhada nisso! Ai, minha nossa! Cara do céu, cê é louco! Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nessa porta, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Vocês têm noção disso, mano? Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui. Opa. Oi. Cara, vocês têm noção do que eu vi ali, ó? Ui, ai, minha nossa.
Pessoal, vocês têm noção do que eu vi ali? Vocês têm noção do que eu vi ali, cara? Vocês têm noção, cara? Ai, minha nossa! Cara do céu, que sentimento horrível, pessoal! Cara, que sentimento horrível, velho! Vai vir aqui nesse quarto aqui, pessoal! Cara, ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco! Cara, você é louco, vocês têm noção, pessoal? Cara, eu tô arrumando. Minha nossa, cara, você é louco, velho! Cara do céu, você é louco! Cara, não é fácil, certo? Cara, não é fácil, pessoal. Cara, não é fácil. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara, vocês têm noção, pessoal? Aqui é a primeira vez que eu vim aqui, ó. A entidade estava sentada aqui que eu fiquei travado, pessoal. Eu peço nesse momento. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço a permissão. Eu peço que vós me ceda novamente esse vestido. Pessoal, vocês não têm noção, olha que eu passei aqui, cara, eu tô meio ferrado, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Eu tô meio ferrado, tá do. Opa, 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 opa. Dá uma olhada aqui, pessoal. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara, tá vindo tudo aqui em cima de mim, pessoal. Eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui? Eu não estou aqui pra confrontar, correto? Eu peço a permissão de estar levando novamente o vestido. Eu peço que vós me conceda pra estar levando novamente o vestido. Ui! Ai, minha nossa, cara do céu, olha lá. Cara, olha aqui, olha aqui, pessoal. Cara, olha isso. Vocês têm noção disso, mano? Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara do céu, cê é louco. Tá doendo demais aqui, pessoal. Cara, tá doendo demais.